sou candidato a senador para ajudar o nosso povo que está muito sofrido, precisando de muita coisa. De arrumar um bom emprego, de cuidar da saúde, de ter uma boa educação. E você, minha irmã, meu irmão, varão e varoa, que está aí se inferno, que escreve com a política, pode saber que tem uma luz no nosso caminho. Estou falando do governo. Minha missão é trazer fé, esperança e amor. Cabo Daciolo, o seu senador, 120. Glória a Deus. A saúde foi abandonada pelo governo Bolsonaro. Mas essa rede está sucateada, subaproveitada e odiada politicamente. Eu conversei com o presidente Lula e lançamos um plano para recuperar a rede federal no estado do Rio. Defender a saúde da população do Rio é o nosso compromisso.